No último episódio, nosso pequeno herói desvendou a sua ilha natal. Ele seguiu colado a sua mãe até uma caverna e lá encontrou o escudo e espada do seu pai. O que será que nos espera nessa nova aventura de hoje? Deixe seu joinha, assine o canal, senta na cadeira, fica confortável, pega um lanche e vem comigo. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para o episódio 2 de Ocean Oz, Monstros de Mares Desconhecidos. Só lembrando que o link para o download desse jogo está aqui na descrição. Vamos sair de casa e dar início à nossa aventura de hoje. Vamos destruir aqui os baús, ver se tem alguma moeda. Isso aí, encontramos uma. Bora descer por aqui. Opa, adversários à frente. Parece máquinas, cara. Ok. Ih, tá batendo no velhinho, cara. Desapareça, demônio. Defesa, opa. Isso aí, conseguimos matá-los. Bora conversar aqui com o tio. Muito obrigado. Como seu pai temia, o colar deve ter atraído essas criaturas maléficas. Monstros de forças malignas perturbaram o equilíbrio do mundo. Assim como seu pai, seu destino está ligado ao Ocean Orns. Não posso mais esconder isso. Beleza. Old scriptures tell about sacred emblems, relics that hold the power of gods. Their purpose was to maintain the balance of the world, but they lost their power in the catastrophe, at the same time as Oceanhorn appeared. I believe that was no coincidence. To unravel the mystery of Oceanhorn, you must find out what happened to the sacred emblems. Here is what I know of them. Eles poderiam ter colocado legendas aí de outras cores, ficou difícil a leitura. The emblem of Earth that belongs to the Aowu people is hidden in the Perta Desert that was once a vast and beautiful forest. Most of its beauty withered along with the Aurus, wise and fearless bird people. The emblem of Ocean belongs to Gilfolk, the people living in the waters of the world. Emblem of Ocean is a relic of their long past glory and former power. The emblem of Sun was the pride of Arcadia, a symbol of hope and determination for our kind. I will tell you more about it later. It is time to begin your journey. Seek the sacred emblems. This is the only way to get to Oceanhorn and find out what happened to your father. Bacana, bacana demais a história inicial. Para quem não entendeu, vou dar um breve resumo. Existem alguns emblemas e cada um deles pertence a uma espécie que mora em uma determinada ilha. E cada uma dessas ilhas tem um relevo, uma natureza totalmente diferente da outra. E nós iremos explorar cada uma dessas ilhas. Vamos ler aqui o que o velhinho quer dizer. Você descobrirá sobre as ilhas dos mares inexplorados lendo o diário do seu pai. Primeiro você deve ir e falar com os povos da ilha Ticarel. Tome essa chave. Ela abre a porta para o pier onde está o seu barco. Vá rápido. Ok, conseguimos aqui uma chave. Ali no mapa já está marcando qual é o nosso objetivo. Vamos pegar um barquinho agora e ir para outra ilha. Passar aqui para salvar. Esse é o checkpoint. Pronto, ok. No checkpoint aqui a gente só precisa passar por ele que o progresso já será salvo. Agora eu quero ver como é que faz para a gente ir para o pier. Ah, ele está ali. Não era para ter descido aqui. Não, na verdade é. A gente vai passar por aqui, por baixo dessa ponte. Ok, dá na mesma. Isso aí. Tem um monstro ali, cara. Vamos puxar a espada. Isso aí, conseguimos matá-lo. Mais um. Parece que não temos que ir pra ali. Vamos por cá. Ah, tá ali a porta, cara. Vamos abrir. A chave deve ser pra aqui. Vamos ver se é mesmo. Isso aí, a chave que o velhinho deu era realmente para abrir essa porta. Vamos destruir esses vasos aqui para ver se tem
alguma moeda? Não tem. Eu sei que temos que ir ali pro barco, mas bora dar uma olhadinha aqui no que é que tem por aqui. Não tem nada. O bacana é que um inscrito falou que nesses arbustos pode ter moeda. Vamos verificar se em algum deles tem. Ah, tem coração, cara. Maneiro. Brigadão aí pra quem deu essa sugestão. E bora navegar. Isso aí, bora agora navegar, meus amigos. Consegue me ouvir? Sou eu, o Hermit. Eu posso falar com você através desta misteriosa concha. Talvez eu possa te ajudar durante a sua missão. Mares inexplorados. 1% foi completo. Ok, nós podemos aqui arrastar a tela e procurar ilhas. E aqui no mapa tá marcando duas até agora. Cara, tem uma ilha flutuante. Incrível. Mas a que temos que ir é esta daqui. Vamos clicar nela. Ok, e já marcamos o objetivo. Agora é só velejar até lá. O dia está lindo. Tenha uma boa viagem. Obrigado, amigo. Para você também. Cara, que é isso? É algumas boias? Parece barris. E é barris mesmo. Será que tem alguma cachaça aí? Tô na vontade, hein? Isso aí. Chegamos na segunda ilha. Que vilarejo maravilhoso. Essa é a vida que eu sempre quis. Posso perder tempo, eu vou só pedir algumas informações e continuar o meu caminho. Ok. Vamos avançar aqui e vamos ver o que a gente encontra por aqui. Eu tô vendo que no objetivo ali tem alguns... Tem três objetivos, na verdade, ali no mapa. Um deles é falar com aquele tiozão ali. Vamos só avançar um pouquinho aqui pra ver o que tem. Parece que não tem nada para pegar aqui. Bora falar logo com ele. As bombas não são maravilhosas? Você pode usá-las para abrir novos caminhos ou explodir objetos bloqueando a estrada. Você deveria comprá-las na Ilha de Bombas, quando puder. Ok, tio. Nova ilha revelada. Beleza, então. Vamos ver aqui esse vaso aqui. Deve ter alguma moeda. Não tem. Não dá pra destruir aqui a vendinha, mas pra, vamos tirar o que é do cara não, né, velho? Tem uma tiazinha ali pra gente conversar, tem aqui, tem como entrar também nessa casinha. Vamos avançar aqui na frente. Não dá pra pegar isso. Pelo que eu posso ver, tem um baú lá na frente, cara, mas vamos avançar por aqui. Esse é o centro da ilha. Cara, a ilha até que é grande, eu pensei que ela era bem pequena, mas não. Arcádia. Arcádia, fomos amputados do nosso passado, mas nada pode nos roubar. O futuro. Ok. Epa, essa ponte aqui é meio perigosa, hein? Tem uma porta ali que provavelmente não vamos conseguir abrir agora. Vamos precisar de alguma chave. É isso mesmo. Mas parece que ela vai dar caminho pra aqui. Vamos pegar esse atalho. Ah, cara, não tem como pular. Tá bloqueado ali. Ok, então. Ih, apareceu um monstrinho aqui. Mata. Ok. Destruir esses arbustos aqui pra ver se tem alguma moeda. Ih, realmente tem, cara. Não, tem mais um aqui. Não tem nada. Vamos para o primeiro baú ali. Ali está o baú, cara. Vamos ver como é que faz para chegar até ele. Não tô vendo nenhuma escada por aqui. Ah, tem no outro lado ali. Vamos ter que descer por aqui. Vamos entrar aqui nessa primeira casinha aqui. Vamos ver o que é que tem aqui dentro. Nossa, até que é grande, hein, cara. Ó, tem um tiozão aqui, vamos conversar com ele. Seu nível de aventureiro aumentará ao matar monstros, vencer desafios e conseguir conquistas. Estes diamantes azuis representam a sua experiência, XP. E a sua guilda dos aventureiros aumentará seu nível de acordo com a quantidade de diamantes coletados. Você pode acessar o menu para conferir quantos diamantes você precisará coletar para atingir o próximo nível. Ok, tivemos aqui uma breve explicação
sobre o nosso nível de aventureiro. Vamos quebrar tudo aqui na casa desse tiozão. Opa, vamos tacar no vaso na cabeça dele. É, lembre-se de guardar o seu dinheiro e blá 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 blá, ok. Mas eu quero pegar esse vaso e tacar na cabeça do tio. Opa, foi mal aí, tio. É, rapaz, eu acho que eu tô muito vândalo aqui, tô quebrando tudo na casa do tio. Bom, não tem nada aqui pra gente, bora sair. Peraí, tem alguma coisa aqui? Não, não, é só uma mensagenzinha besta. Então bora sair mais uma vez e ver qual é o nosso objetivo aqui nessa ilha. Vamos por aqui. Ah, tem um tiozão ali em cima também, cara. Será que tem que conversar com ele? É nada importante, então bora invadir a casa dele. É, vamos ver o que é que tem aqui. Parece uma taverna. Eu acho que assim é a pronúncia correta para os famosos bares medievais. Sério, nenhuma moeda? Que casa pobre, hein? Ok, também não tem nada para nós aqui nessa casa. Vamos avançar aí e procurar o nosso objetivo aqui na ilha. Pelo que me parece, tem uma garrafa ali que tá me chamando naquela ilha, cara. Mas não... Aí, deu pra descer. Ok, tem uma garrafa aqui. Tem uma mensagem. E vamos ver o que é que está dizendo. Olá, Ofélia. A viagem foi ótima, mas fiquei meio enjoado no caminho de volta. Ainda bem que o capitão conhecia um lugar onde parar antes de prosseguir a viagem. O lugar se chama Sandbar. Eu pude me recuperar lá. Ok, foi uma mensagem aí. É, apenas de aviso como foi a viagem de algum apaixonado aí. Parece que é uma caverna aqui ou algo do tipo. Eu tenho que puxar essa caixa, vamos ver se tem como segurar ela daqui. Não, não vai ter. Aí vai ser um local de saída. Eu vou ter que encontrar a verdadeira entrada daquela caverna. Opa, opa. Parece que eu perco vida ali quando entro no mar. Vamos prosseguir aqui a nossa aventura e vamos ver o que a gente encontra lá na frente. Tem uma plantação ali, parece que é uma plantação. Não dá pra pegar nada. Ó, pegamos ali mais cristais de experiência, vamos ver o que essa garotinha tem para falar. Bom, ela tá falando sobre o festival aqui, não é nada importante pra nossa história. Não dá pra empurrar. Que pena. Ih, cara, tem um buraco aqui. É isso mesmo? Caí. Pera, que bicho feio é esse, cara? Na moral, eu tô com medo desse bicho aí. Eu recolho pedras rubras pelas águas do mundo todo, mas eu não posso alcançar lugares na superfície. Ei, pode você me ajudar? Se você trouxer bastante, eu vou te dar algo especial. Beleza, ele nos deu uma missão aqui de pegar pedras rubras. Ele garantiu que vai dar alguma coisa especial pra gente. Então vamos ver, cara, vamos pegar essas pedras aí que ele pediu. Não tem mais nada aqui pra fazer e agora vamos sair. Provavelmente vai ser por aquela saída que eu mencionei lá no início. Vamos ter que empurrar a caixa para poder sair. Isso mesmo, acertei. Aqui não é entrada, é apenas saída. Tá aí. E vamos procurar aquelas tais pedras que ele mencionou. Temos que levar até ele. O difícil vai ser encontrar essas pedras. Ele falou que tá pela superfície. Então, beleza. Bora procurar. Eu acho que não entramos aqui ainda. Bora ver o que é que tem. Cara, as casas nesse jogo são pequenas por fora, mas por dentro são gigantes, cara. Opa, tem uma escada ali, hein? Já curti. Dizem que há 1000 anos antes da catástrofe, o reino de Arcádia se estendia de norte a sul. Havia outros reinos também, cada qual protegido pelo seu emblema sagrado. Beleza, vamos descer essa escadinha aqui e ver onde é que vai nos levar. Ih, rapaz, aqui tem rato pra porra, hein? Bora detetizar esse negócio aqui que tá brabo. Tô pegando cristais aqui, maravilha. Bastante cristais, na verdade. Bora descer por aqui. É, só foi pra pegar um pouco de experiência mesmo. Nada mais que isso.
Então vamos lá, meus amigos, não tá fácil, eu não sei exatamente por onde devemos ir, mas vamos prosseguir procurar o nosso caminho. Cara, vamos pegar nosso barco e vamos ver se dá pra ir até aquele local lá onde tem a entrada pra ir. Eita, esse barco não é o nosso não, vamos pegar nosso barco, cara. Ok, vamos pra ilha Sandbar. Cadê ela mesmo? Aqui está, ela é bem próxima. Ok, vamos velejar até a ilha Sandbar. Provavelmente lá é o nosso objetivo. Lá iremos encontrar as pedras rubras, que é aquele monstro lá que só vive nas profundezas da ilha. E vai nos dar uma recompensa. Acredito eu que essa recompensa seja a chave para poder abrir aquela porta e podermos desvendar ainda mais aquela ilha. Enquanto isso, vamos para essa nova ilha que é Sandbar e ver o que nos aguarda lá. Ok, chegamos aqui. Parece que essa ilha aqui é bem menor e ela tem meio que, sei lá, ela é só deserto. E acredito que já achei as pedras rubras que aquele monstro quer. Essas pedras vermelhas, provavelmente. Ué, não destrói, não faz nada? Aí, destruiu. Você encontrou uma pedra rubra. Olhe como ela reflete a luz, como se estivesse gotas de sangue dentro. Ok, encontramos aqui a primeira pedra rubra. Agora vamos subir ali que eu já vi outra. Bacana, bacana. Era realmente o que a gente queria encontrar aqui. Essa ilha é bem pequenininha. Lembro que lemos sobre ela naquela carta que estava dentro da garrafa. Foi uma ilha onde alguém parou para descansar um pouco enquanto viajava. Ok, uma ilha bem pequena. Não tem mais segredos nela, vamos voltar para outra ilha. E o bacana, olha no mapa, cara, ela tem um formato de coração, que lindo. Vamos entrar no barco e bora voltar para outra ilha que estávamos nesse exato momento. Vamos para a Ilha das Bombas, que lá também podemos encontrar algumas pedras rubras. E logo em seguida vamos voltar para aquela ilha onde temos aquela missão com aquele monstro das profundezas da ilha. Ó, a ilha flutuante, cara, que linda. Não vejo a hora de ir até essa ilha, cara. Ela deve ser incrível, sem dúvida alguma. O bacana é que nessa Ilha das Bombas podemos comprar alguns explosivos. Aqui nessa ilha tem um tesouro escondido. Foi uma das missões que recebemos. Precisamos encontrar esse tesouro. Tem mais dois objetivos ali, mas eu não li bem. Vamos matar aqui esses monstrinhos. E só lembrando, temos que encontrar as pedras rubras. Opa, matamos. Pegamos ali mais experiência. Tem um morador aqui. Eu não esperava por isso. Eu achei que não tinha nenhum morador. Vamos falar com ele. Quando andava numa ilha perto daqui, eu caí num buraco. Eu vi algo brilhante no escuro, mas estava com muito medo de descobrir o que era. E aí saí de lá bem rápido. Bacana, bacana. Ele falou que caiu num buraco em outra ilha e viu algo bem brilhante lá, mas não quis descobrir o que realmente era isso. Opa, o pássaro tá atacando a gente. Já matamos também. Eu vi que tem uma pedra ali, mas vamos matar os monstros por aqui primeiro. Ok, vamos ver se tem algum objetivo por aqui. Parece que não tem nada por aqui. Tem apenas um arbusto aqui, não tem nada nele também. Vamos lá, lembrando que temos que ficar de olho, cara. Vamos ver se dá pra subir aqui e ativar. Não. Será que dá pra bater aqui e abrir alguma coisa? Não, não abre nada. Bora ficar de olho, porque só lembrando que nessa ilha tem algum tesouro e precisamos descobrir qual é esse tesouro. Vamos passar por aqui. Deixa eu ver se é o caminho pra pegar a pedra. É sim, mas temos que subir aquela escada primeiro. Que é isso, cara? Será que é um inimigo? Ih, é um inimigo mesmo. É um Goblin. Um Goblin azul, isso mesmo. Destruímos. Conseguimos mais dois diamantes de experiência. E, cara, isso aqui tá estranho. Tem uma pedra e tem uns arbustos em cima. Eu acredito que isso aqui seja alguma coisa importante. Ih, rapaz, era um buraco. Nossa, lindo demais essa caverna. Olha isso. Então é isso, vamos desvendar essa caverna aqui. Bora ver o que a gente encontra, cara. Dentro da água parece que não tem nada. Ali na frente já vi que tem um baú, mas precisamos entrar na água para ir até ele. Vamos ver se dá para entrar por aqui. Não tem como. Vamos ter que pegar
É, isso aqui joga na água, acredito. Ah, não. Ele vai nadando mesmo. Ok. E vamos ter que dar a volta para poder pegar aquele baú. Vamos lá pela frente. Tem um inimigo ali na frente. Ok, já foi destruído. Coraçãozinho aqui, apesar de eu ter muito. Mais moeda. Vamos ver se tem mais moeda por aqui também. Opa, mais uma moeda. Isso aqui tá bom, hein? Caraca, o negócio quebrou, cara. Se eu não andasse rápido, ia dar muito ruim. Ah, mas tem uma ponte ali pra caso caia na água. Vamos ver o que é que tem aqui dentro desse baú. Ah, cara, apenas um coração? Você achou uma peça de coração. Recolha 4 dessas para aumentar o coração na sua saúde. Bacana, cara. Isso aí vai aumentar a nossa saúde máxima. Encontramos a primeira e precisamos encontrar mais algumas. Bora subir a escada. Eu vou ter que comprar a bomba aqui na ilha e para poder voltar ali e destruir aquela passagem e ver o que é que tem nela. Bom, enquanto isso, bora subir aqui. Não dá para subir. Vem, pássaro, vem. Vem, meu filho. Isso aí, morreu. Ah, olha, uma pedra rubra. Cara, eu não lembro quantas pedras é pra pegar. Eu acredito que ele nem sequer falou. Mas vamos pegando aí, né? Por aqui não tem como passar. Essa rampa aqui não nos permite subir ainda. Isso complica um pouco nossa vida. Opa, um adversário aqui. Taca ali pau nele. E tá aí, conseguimos vencê-lo. Bem fácil. Bora subir ali na frente. Acredito que dá pra ir até aquele objetivo que queríamos. Cara, que monstro estranho é aquele. Parece que ele mergulha na areia, sei lá. Mergulhou. Sai, velho. Fica só uma pedra. Esperar ele sair. Vou ficar na guarda aqui, na defesa. Nada dele sair. Olha lá, saiu. Ah, fica impossível assim de matá-lo. Uma garrafa ali. Será que dá pra pegar aquela pedra? Ah, cara, cadê? Não vai? Ele não pula. Não tem como ir até lá. Bom, vamos voltar. Será que dá pra matar agora? Ah, velho, chego perto, ele foge. Olha lá, vamos de novo. Não tem como, ele se esconde quando eu chego e só aparece quando eu saio de lá. Então fica impossível destruí-lo assim. Opa, tesouro encontrado. Foi muita sorte, cara. Eu ataquei a Stalta ali, acabei jogando ela pra trás. E essa, na verdade, foi a forma de liberar, fazer com que o tesouro escondido fosse revelado. E conseguimos revelá-lo. Acredito que vai ser mais um coração. Não, são 10 moedas. Cara, eu tô sem coração algum ali. Eu tô apenas com 1,5 coração. Ok, já salvamos o progresso aqui. Agora vamos matar esse bicho. Ok. E bora procurar. Opa, subimos de nível ali, hein? Finalmente. Essa era a escada que queríamos passar. Ok. E vamos ver se tem alguma coisa por aqui. Não tem. Vamos só seguir a ponte. E tá caindo tudo, cara. Corre. Vamos ver se nesse arbusto aqui tem algum coração. Não. Não tem. Ok. Aquele bicho de novo, cara. Ele vai me matar se eu ficar por aqui. Vamos meter o pé. Esse dá pra matar tranquilamente. Ok, matamos. Tem uma moeda ali no barco. Olha, ele tá atacando pedra, cara. Ficar atrás aqui pra ele não acertar. Vamos ter que passar bem rápido aí. Ele atirou e vamos passar bem rápido aqui. Espero que não caia também. Matar esse inimigo. Isso aí, não podemos sofrer nenhum golpe, cara, porque não temos vida. Opa, um coração. Beleza, mais um. Ah, agora sim, curti muito. Caraca. Tem que tomar cuidado porque... Ah, sacana. Vamos estar aqui escondido. Ok, pega esse coração. Acertou. Ah, desgraça. Vamos subir por aqui rapidão. Ih, rapaz, ali tá complicado. Vamos salvar logo aqui o progresso. Ok. E ali tem... O cara tá jogando ali. E vamos descer por aqui primeiro, ver o que é que tem por aqui. Pra depois avançar por ali, cara. Parece que é um caminho só de ida. É. Demos a volta. Ih, corre. Sacana, velho.
Bora lá agora, vamos passar ali naquele objetivo. Aguardar. Isso agora. Ah, cara, ainda acertou. Tem uma pedra rubra ali. Mais um coração. Isso aí. Vamos ver se essa garrafa aqui tem alguma coisa pra gente. Tem um coração, cara, que é o coração lá atrás do mapa. Ok, eu tô vendo que tem uma caverna ali. É nosso objetivo, então bora entrar e ver o que é que tem aqui dentro. Mina abandonada, que é um túnel, na verdade. Ok, tem um objetivo ali. Eu quero pedras, cara. Vamos ver se tem alguma pedra aqui pra poder colocar ali em cima. Isso aí, encontramos uma. Agora vamos levar essa pedra. Ele fica bem mais lento quando a gente tá carregando algum objeto. Vamos jogar essa pedra lá em cima. Ih, mira ruim, hein? Cara, aquela caixa ali, ela tem que vir pra aqui pra que eu possa passar. Então vamos ver se tem como empurrar ela. Ih, é isso mesmo. Eu sou um gênio. Oh, meu Deus. Ali tá sinalizando que eu subi de nível toda hora. Ok, subimos de nível. Isso aí, agora tá ali aparecendo o mapa como a gente quer. Vamos atravessar. Ok, agora sim deu pra atravessar tranquilamente. Não temos a chave pra abrir essa porta, mas eu acredito que vamos encontrar ela naquele baú. Nossa, quanto inimigo, velho. Apareceu mais um ali embaixo. Mas eles não atacaram, então tá beleza. Pelo que eu vejo, tem um botão ali dentro da água. E eu acho que ela vai abrir isso aqui. Vamos lá. Foi isso mesmo. Mas quando eu sair, ela vai fechar, provavelmente. Não, não fechou. Então já facilitou. É só subir e pegar o que tem nesse baú. E eu tenho quase certeza. Na verdade, eu tenho certeza que vai ser uma chave. Isso aí. Achamos uma chave normal. E ela vai abrir essa outra porta aqui. Provavelmente. E é isso mesmo, acertei. Era pra abrir essa porta. Bora ver o que é que tem lá na frente. Ó, tem dois caminhos aqui, na verdade. Esse aqui tem uma escada que vai sair da caverna, provavelmente. E nesse outro lado, a gente continua a nossa aventura. Vamos pegar uma pedra e tacar na cabeça daquele dojo ali. Errei, rapaz. Agora acertei. Ô, mira maravilhosa. Vamos ver o que é que tem por aqui. Caraca, caiu. Ah, tá de brincadeira que eu morri ali. Cara, eu morri mesmo? Pera aí, onde é que eu tô exatamente? Parece que não. Parece que eu só caí. E aqui tem um, tem até crânio, velho. Nossa, tem muita moeda aqui. Eu acabei caindo num local muito bom. Ele já tem uma saída ali, pelo que eu posso ver, mas vamos passear por aqui, cara. Ó, tem uma pedra rubra por ali. Isso, pegamos a pedra. É muita moeda, cara. É muita moeda. Bora aproveitar, né, amigos? Tenho que lembrar de procurar onde é que vende as bombas aí. Ó, tem duas saídas, na verdade. Qual será a melhor opção? Essa é uma pergunta agora difícil de responder. Vamos pegar outra moeda que está ali. Tem outra rampa bacana. Ah, cara, um baú. Fechar a chave de ouro com um monte de moedas. Não, foi um coração e eu tava precisando. Então foi bacana. É, agora aquela decisão. Por onde devemos ir? Aqui não tem como prosseguir. Cara, vamos pegar aqui essa entrada aqui da esquerda. Espero que seja o melhor caminho. Opa, um inimigo aqui. E foi sim o melhor caminho. Voltamos pra onde tínhamos caído. Agora podemos passar de uma só vez. É, na verdade, ali foi uma passagem secreta que a gente descobriu. Foi muito bom isso. E vamos prosseguir aqui nessa mina procurando objetivos. Opa, tem uma alavanca aqui. Vamos ver o que ela faz. Beleza. Agora pra onde vamos, cara? Vamos dar uma olhada primeiro por aqui. Vamos ver o que é que tem.
Oh, aquele cara tem a chave. Olha lá, tá mostrando que ele tem a chave. Então bora descer lá e tacar ali pau. Isso, você achou uma chave normal. Ok. Que provavelmente serve pra abrir essa porta. Eu não vou abrir ela agora, cara. Sério, eu vi um objetivos ali que parece mais um quebra-cabeça. Vamos tentar revelá-lo antes de entrar naquela porta, pois não tenho certeza se poderemos voltar. Então, voltar para aqui. Então vamos aproveitar e completar o máximo possível dos objetivos aqui dentro. Opa, um coração, eu tava realmente precisando. Outro, caraca, 3 corações. Bacana demais. E agora vamos para o local que eu mencionei que tinha algo parecido com quebra-cabeça ali. E é isso aqui, cara. Temos que descobrir uma forma bacana para poder passar por aqui. E podemos utilizar novamente isso aqui. Então vamos empurrar isso aqui dessa vez. Empurrar esse para esse canto. Esse para esse outro canto. Isso aí, conseguimos passar. Esse foi o mistério revelado. Aqui tem mais uma porta que necessita de uma chave. Só lembrando que temos apenas uma chave até o momento. Isso aqui, cara, não faço ideia do que é. Então vamos bater pra ver se algo é revelado. Apenas um deles está fumaçando, então bora bater nele. É, pelo que me parece, não vai ter nada aqui não, hein, cara. Vamos descer aqui e ver se a gente encontra alguma forma de pegar esse baú que está ali, cara. No mapa tá mostrando que tem um baú. Se tá mostrando é porque tem, né? Então vamos tentar descobrir como faz para conseguir pegar o baú que está ali. Vamos descer na água. Ok. Será que é uma porta isso aqui? Não, não é uma porta. Bora passar por aqui, talvez tenha uma resposta pra gente. E pelo que me parece é mais um quebra-cabeça. Vamos jogar essa aqui pra frente. Vejamos só o que devemos fazer. Eu acho que é só empurrar essa aqui mesmo, velho. Isso aí. Vamos pegar mais uma pedra rubra. Pegamos e podemos prosseguir. Ah, só foi pra zerar mesmo. Cara, como é que faz agora pra subir ali e pegar aquele baú, velho? Eu acho que por aqui não vai ser o melhor caminho pra isso. Vamos nadar por esse lado. Também não dá. É, agora complicou. Bom, vamos voltar lá naquele outro baú lá na frente. Vou abrir ele. Abrir aquelas portas, na verdade. Aqui é só pra zerar, ok. Voltou ao normal. Vamos lá pro outro lado, cara. Sai, morcego. Aqui já fomos. Ah, de novo, rato? Sai daí, velho. Vou passar direto, não vou nem lutar com eles. Vamos abrir logo essa porta. Que vai ter ali um baú e mais um botão ali ativo no chão. E vamos ver o que ele vai fazer e o que é que tem nesse baú. Ó, cara, que bacana. Ganhamos ali uma bota velha. Há uma moeda dentro. Bom, vamos lá aqui clicar em itens. Não, não apareceu nada ainda. Opa, abriu uma passagem ali, hein. E parece que nosso herói ficou um pouquinho mais rápido. Ah, cara, não vou brigar com esses ratos. Mas ele grudou ali, tive que matar. Ok. Bora matar, pelo menos ganha experiência. Isso aí, ganhamos. Bom, parece que ele ficou um pouquinho mais rápido, hein? Vamos entrar aqui e ver o que é que tem. Você precisa de uma chave mestra para abrir esta porta. É, rapaz, complicou agora que precisamos de mais uma chave, a chave mestra, e não temos ela até o devido momento. Bora avançar e ver onde podemos encontrar essa tal chave.
Cara, isso tá bem complicado aqui. Não tá dando pra... Pera! Ah, cara, olha isso! Como eu não percebi isso antes? Agora eu sei o segredo, cara. Beleza, vocês vão ver já já o que realmente temos que fazer aqui. Vamos ver por onde eu vou começar, cara. Acho que eu devo empurrar esse lá pro canto. Só pra abrir espaço. Empurro esse agora. Ok. Agora esse pro canto e esse aqui. Eu quero criar uma passagem agora, uma estrada pra gente caminhar até lá. Mas parece que ainda resta... Verdade, vamos reiniciar e tentar novamente. Vamos descobrir esse quebra-cabeça, cara. Ok. Tudo bem até agora. Vamos empurrar esse pro canto. Cara, tá um pouco difícil. Tá bastante difícil. Vamos botar esse lá no canto. Ok. Devemos agora empurrar esse daqui. Será que é isso mesmo? Cara, tá complicado. Bom, vamos empurrar ele. Empurrar esse pra aqui. E... não deu, cara. Não deu. Vamos resetar de novo. Agora vai, hein? Vamos lá. Agora a gente consegue, cara. Vamos lá. Vamos empurrar esse primeiro pra aqui. Opa, pera aí. Isso. Vamos abrir espaço, tirar esse daqui. Vejamos o que podemos fazer agora. Vamos empurrar esse daqui já no local. Esse pra esse canto. Esse aqui. E agora, por último... moleque! Conseguimos aí fazer a estrada pra poder atravessar aqui. Tá pensando o quê? Esse jogo aqui é incrível, moleque. Não subestima não, hein? Conseguimos a chave. E parece ter um bicho ali, mas não vou entrar na água não, porque eu não posso atacar lá dentro. Por enquanto não, né? Ok, agora vamos recuar aqui. E vamos abrir aquela outra porta, cara. Ok, agora que a gente tem aquela chave, vamos poder abrir aquela outra porta. Só lembrando que essa daqui ainda não é a chave mestra, então não podemos abrir aquela outra porta lá gigantesca. Tá aí, abrimos a porta e vamos ver o que é que tem por aqui. Parece que tem uma carta ali ou algo do tipo. Conseguimos destruir a parede que tinha sons vindo por trás dela. De repente o chão se esfarelou nos pés dos homens e eles caíram na cova da centopeia gigante. Poucos tiveram a sorte de sair de lá. Eu tranquei a porta e o desafio do fogo é o suficiente para manter a chave a salvo. Ok, ele falou que tem uma centopeia gigante em um buraco e tem um desafio de fogo para deixar a chave a salvo. Então bora lá, pera aí, o que é que tá dizendo aqui? Vamos subir novamente. Bom, ele tá mostrando que o objetivo é ali. Vamos ver o que é que tem, cara. Fogo. Ok. E o que temos que fazer com esse fogo é... tacar fogo aqui? Não, não é bem isso. Vamos avançar aqui. Ah, já sei. Tem aquele fogão ali, sei lá o que é aquilo. Acho que precisamos botar esse fogo lá. Aqui. Ah, cara, tá de brincadeira. Não. Não, pera. Pensando bem, lá fora tinha aqueles quatro... aquelas quatro fogueiras. E apenas uma tava acesa. Eu acho que precisamos disso pra acender as quatro. Bom, vamos ver se é isso mesmo, cara. Porque aqui tem um baú e devemos descobrir... Opa, rapá! É isso mesmo. Apenas uma está fumaçando, na verdade. E tá aí o baú que a gente queria. Agora vamos jogar isso aqui lá longe, não preciso mais dele, e abrir o baú que deve ter a chave mestra. Ah, moleque, tá aí, a chave mestra foi encontrada. Agora podemos ir lá no objetivo. Será que eu lembro onde é? Ó, tá ali o caminho. E vamos entrar aqui e poder abrir aquela porta agora. Moleque, finalmente conseguimos abrir essa porta e vamos ver o que nos aguarda aqui dentro. Tem um buraco. Ah, lembrei, esse é o buraco que a carta mencionava, onde tem uma centopeia gigante aqui dentro. E lá dentro tem alguma coisa, deve ser uma chave, eu não sei. Temos que matar essa centopeia, ela deve ser muito forte. Chegamos, caraca, tem muitos inimigos. São essas as centopeias.
são os bichos tudo junto. Eu acho que não vai dar pra eliminar todos eles, então vou ter que passar direto ali naquela rampa. Vamos aguardar até eles saírem do caminho pra podermos atravessar. Até agora nada deles saírem dali. Bom, vamos descer então. Passar por aqui antes de confrontá-los. Não tem jeito, cara. Vou ter que enfrentar sim, hein. Opa, aqui tem uma passagem. Beleza, vamos ver o que é que tem por aqui. Ok. Olha, olha, rapaz. Um baú. E esse parece ter alguma coisa especial dentro, viu? Até o som mudou. Bombas. Você achou bombas. Use as bombas nos inimigos. Superfícies frágeis. Objetos que você encontrar. Ok. Temos bombas agora. São 5 bombas, na verdade. Mas bora economizar aí, cara. Essas bombas devem ser muito importantes. Não dá pra empurrar aqui. Não dá pra empurrar aqui. Não dá pra empurrar de forma alguma. Nossa, mais 5 bombas. Ah, agora quer dizer que eu vou encontrar bomba em tudo que eu encontrar agora. Ah, entendi. Aqui não dá pra empurrar, mas dá pra colocar a bomba. Deve ser isso mesmo. Ih, foi muito longe. Que é isso, cara? Nossa, muito longe mesmo. Isso, garoto. Era realmente isso que devíamos fazer com a bomba. Vamos ver o que é que tem por aqui. Tem uma escada, mas será que é uma boa já descer aqui de cara? Sei não, hein. É melhor ir lá onde tá aquela centopeia. Deve ter alguma coisa. Mas de toda forma, vamos descer aqui. Podemos voltar se for alguma coisa errada, se a gente ir pra superfície. Eu não vou sair daqui tão fácil. Deu muito trabalho pra conseguir aquela chave. Será que já tivemos por aqui? Ó, tem um botão. Ok, abriu ali o caminho. Tem alguns ratinhos feios aqui. Bora matar. E mais bomba, cara. Vamos encontrar bomba sempre agora. Bacana, bacana demais isso. Bora matar esse outro rato aqui atrás. Ah, e saímos da caverna. Não, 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 não. Volta pra lá, cara. Deu trabalho demais pra conseguir aquela chave mestra. Eu não vou sair tão fácil assim dali, não. Bora voltar lá e ir onde está a centopeia pra ver o que a gente encontra por lá, cara. Ok, aqui vamos ter que jogar a bomba novamente. Caraca, foi bem longe, mas eu acho que dá pra destruir. Não, não deu. Vixe, foi longe demais, velho. Bora jogar daqui de baixo. Ih! Dá pra colocar pertinho? É isso mesmo? Acabou a bomba, velho. Tá de brincadeira. Desperdicei as bombas e não deu pra abrir o caminho. Vamos ter que encontrar algum adversário agora. Vamos ver se tem alguma bomba aqui. Ih, encontramos. Haha, moleque. Encontramos 5. Suficiente agora pra usar. Vamos ver se dá pra colocar aqui pertinho. Isso, colocamos bem em cima. Só aguardar. Beleza. Já abrimos o caminho e tem 2 baús aqui. Tá vendo só? Valeu muito a pena ter voltado e não ido embora agora. Encontramos uma concha. Você encontrou uma concha do mar rara. Você pode receber 5 moedas por isso. Ok, é algo para vender. E nessa outra tem, acredito que mais uma concha. Não, na verdade ganhamos 25 cristal bruto de explorador de experiência. Beleza, isso é bacana, vai ajudar a gente aí a subir o nosso nível. Subir aqui e vamos lá untar aquela centopeia, cara. Eu acho que dá para jogar bomba na centopeia, podemos matar todas de uma só vez assim. Cadê ela? Olha aqui ela, cara. Ih, sai de perto.
Eita, corre, corre, corre. Ah, cara, todas elas correram. Vamos ver se dá pra matar aqui na talacada. Eita. Se jogar em cima delas, ele não explode. Ela simplesmente mata eles na pancada, mas não é na explosão. Ok. Pegamos mais uma bomba aqui, vamos jogar e correr. E pelo outro lado a gente tá... Matou ninguém, velho. Ah, dá pra matar facilmente aqui na porrada mesmo, velho. Pega esse coração aqui. Ih, quase que eu morri. Se eu não tivesse pegado aquele coração, ia dar muito ruim. Ok, mais bomba. Beleza, muito bem. Caraca, quanto cristal encontramos? Pelo que me parece, tem um baú por aqui. Vamos tentar encontrar. É, por essa rampa aqui eu ainda não subi. E essa entrada aqui deve nos levar até aquele baú. E tá ali o baú. Vamos ver o que é que tem dentro dele. Coração apenas. Nada de muito especial. Agora sim podemos sair aqui desse túnel e voltar para a superfície da ilha, já que não tem mais nada para a gente pegar, conseguir por aqui. Beleza, saímos da caverna, vamos ver o que está dizendo aqui nessa carta. O povo de Refolk me deixou preso nas terras secas. Ok. Precisamos encontrar aqui um checkpoint agora para salvar o nosso progresso. E encontramos. Vamos destruir esse monstrinho aqui primeiro. Beleza. Então é isso, jovens. Por hoje a nossa aventura vai parar por aqui. Já jogamos bastante hoje. Espero ver vocês mais uma vez no episódio 3 aqui da série desse jogo maravilhoso. Tá curtindo? Cara, então deixa seu apoio que é muito importante. Vai aqui embaixo. Deixa aquele seu joinha. Isso me incentiva muito a produzir cada vez mais vídeos aqui para o canal, beleza? Então é isso, até a próxima. Tchau!